Quando nós trazemos um micro front-end para a nossa aplicação, a gente começa a ganhar algumas coisas, tá? Uma delas é a escala de front, tá? A partir do front-end, a gente consegue começar a escalar ela de uma forma diferente. Por quê? Eu consigo, por exemplo, escalar uma funcionalidade tipo login só a tela de login. Eu não precisaria. Talvez eu tenha muito uso da tela de login. Né? É, na verdade, seria o contrário, né? Login eu quase não uso. Então eu tenho uma maquininha pequena, um container bem pequenininho, né? Mas eu tenho ali a, a, o core da minha aplicação que faz um cálculo de saldo, um cálculo de regra de negócio. Pô, aí eu coloco... Eu tenho um front-end que vai ser muito acessado da loja, né, onde o usuário vai comprar, que tem o um carrinho. Aí eu coloco energia, né? Escala vertical, horizontal, até para minha camada de front, beleza? Eu consigo começar a ganhar aí. Outra coisa que eu tenho de vantagem é implementação mais rápida. Se eu trabalhar direitinho, beleza? Isolado, seguindo o conceito bonitinho. Eu vou criar um micro front-end para cada coisa. E depois eu consigo. Uma coisa que eu gosto de falar, né? quando você tem tudo microcomponentizado, você monta sistemas. Né? Você já não precisa mais construir uma outra tela de login, já tem uma pronta. Você encaixa ela num né? outro back-end ali, de repente, em, outra, em um outro contexto e reusa aquela funcionalidade inteira o back o front tudo né? coloca ele num outro core num outro contexto dá para trabalhar com contextos né igual o Google faz por exemplo tem a telinha de login dele é igual sempre sempre se utiliza ela para todas para Docs para tudo <laughs> para tudo até para a parte de, de controle de conteúdo YouTube e-mail etc usa para tudo aquela telinha de, de, de login até a linha de segurança para alteração de dados de segurança, então você consegue criar micro aplicações, micro fronts e micro backs e depois você vai montando, vai compondo um sistema, colocando, né, pegando essas partes todas, e entregando um sistema, colocando dentro de um contexto, tá bom? Outra coisa que a gente tem de vantagem é que melhora a experiência com o usuário, porque eu consigo trabalhar de uma forma individualizada para cada tipo de problema. Talvez eu tenha uma tecnologia que precise, sei lá, de IA e precise de um protocolo específico ali de comunicação, sei lá, uma IA que vai montar uma imagem para mim na tela. Estou trabalhando, por exemplo, com PHP, né? E poxa vida, Python talvez fosse melhor para esse tipo de, de interface. Já tem algumas bibliotecas mais avançadas, etc, para isso. Se eu trabalho com Micro Frontends, eu posso fazer tudo em PHP e aquela tela específica em Python, não tem problema de eu fazer isso. É, é uma micro aplicação inteira, né? A parte do meu front-end ali e tal, tô usando, né? O, com, o, o back do meu front, né? O core do meu front ali e toda o restante da biblioteca de front-end, tô usando com Python, tá? Poderia. É, é um exemplo, um exemplo, beleza? Mas é aplicável para qualquer outro tipo de cenário onde vai fazer sentido uma outra tecnologia. Talvez não exista uma biblioteca específica para a tecnologia que você está trabalhando. Tem para uma outra linguagem, para um outro pacote. E aí, tudo bem, você vai para o outro pacote naquela tela. O tá? que mais? A gente tem aqui também isolamento do código. Né? Eu tenho um código isolado ali para a minha tela de login, uma outra para a minha tela do showroom e etc. Tudo isoladinho, tudo pensado de uma forma isolada para resolver um problema específico por vez. Então, é, é mais fácil de dar manutenção, melhora a minha manutenção também na camada de front. Pô, meu front demanda uma alteração de back. Eu preciso, né? E muitas vezes eu vou precisar de um, um filtro diferente, enfim, ou de um, uma função diferente ali para o meu front. Eu vou precisar implementar um outro back, um outro microserviço, uma outra API. Né? E aí, nesse contexto, eu consigo fazer as coisas um back-end específico para esse micro front não vai impactar o um restante todo impacta só aquele microfront. tá se bem feito né se eu já começar a criar aqui um e aí de novo né tem vários componentes de back-end eu poderia ter um BFF que é feito para um front né sob medida para ele e, e não um micro-serviço comum para várias coisas ou uma API tá então também tem a estratégia certa aí para cada cenário, beleza? Por fim, nós temos aqui também a, a incrementação gradual da nossa aplicação, né? Eu consigo ir montando e evoluindo pedacinho a pedacinho, de uma forma é, mais isolada, mais controlada, né? Isso vai trazer para gente um, uma possibilidade de evolução é, sem impactar no restante, sem impactar no legado, né? Que cada dia que passa tem um legado novo, né? Então Vou construindo o meu legado aqui e no impacto nele, vou evoluindo essa é minha aplicação, tá bom?